O que a gente faz agora, hein? Bora experimentar um estilo novo? Bora experimentar correr uma maratona? Bora montar uma banda? Bora jogar a madrugada toda? Uma dancinha nova! Bora experimentar falar com vários biscoitos na boca? O mundo está cheio de coisas para fazer. Bora experimentar o que a gente quer. Richester, bora experimentar.